falar sobre economia, porque todo mundo tem que falar sobre economia nos dias de hoje. Eu não sei se você sabe, mas estamos vivendo um momento histórico da quarentena, do coronavírus. Quarentena não, mas o coronavírus e tal, e isso vai afetar muito a economia do Brasil como um todo. Eu gostaria de falar sobre isso. Já que muitos políticos não falam, sendo que é o trabalho deles. E caso você não saiba, a economia é uma ciência que consiste na análise de produção, distribuição e consumo de bens e serviços. Ela também pode ser considerada uma ciência social, que estuda a atividade econômica através da aplicação na teoria econômica, tendo na gestão a sua aplicabilidade prática. Como, por exemplo, vender produtos Ivone. E bom, a economia do Brasil, por mais que não pareça, em 2017 ela foi classificada como a oitava maior economia do mundo, com produto interno bruto, que é o famoso PIB, de 7,3 trilhões de reais. E de acordo com as estimativas do Fundo Monetário Internacional, do FMI, é também a segunda maior do continente americano, atrás apenas, né, dos Estados Unidos. Mas infelizmente a gente não vê isso na sociedade, porque quando você sai na rua você vê muitos mendigos, muitas pessoas passando fome. Isso é justamente por conta da falta de empregos, da falta de empregabilidade que o Brasil ainda sofre nos dias de hoje. E depois do coronavírus não vai ser diferente, até porque, como nós vimos, o Brasil não tinha estabilidade para suportar um colapso como o que aconteceu com o distanciamento social, e muitos empregos foram perdidos, ou seja, o que já estava ruim ficou pior. E estudos recentes apontam que depois que a pandemia acabar, as coisas começarem a se normalizar na economia dos maiores países como Estados Unidos, China e dos países europeus. Estudo esse mostra que tanto os Estados Unidos quanto os países europeus passarão por uma reindustrialização em suas economias, por conta dos problemas que tiveram na rede de abastecimento. Esses problemas na rede de abastecimento ocorreram justamente porque a China, que era o país que detentia o maior nível de compra no mercado, ou seja, ela fazia maiores níveis de transportação e exportação, acabou sofrendo muito mais com o início da pandemia, com o início do coronavírus, porque o coronavírus começou lá, né? Essa reindustrialização que ocorrerá nos Estados Unidos, nos países europeus, tornaria o momento perfeito para uma reindustrialização do comércio nacional no Brasil. Porém, os políticos ainda não se locomoveram e ainda não estudaram esse plano que foi dado pelos economistas. Mais um estudo publicado hoje às 11h25 pelo site infomoney.com.br fala que o Brasil pode ganhar 2,8 trilhões de reais com a economia verde. E isso representaria um crescimento, né, de 38% na relação ao PIB de 2019, que foi de 7,3 trilhões. Ou seja, é como incorporar uma Argentina nos recursos do Brasil. Isso é muito bizarro. Caso você não saiba o que é economia verde, não é a liberação da maconha, tá? Na realidade, ela é uma economia que sempre tenta encontrar caminhos para reduzir suas cotas de emissão e poluentes na atmosfera. É, por exemplo, uma economia de baixo carbono, que tem baixa emissão de carbono na atmosfera, e sempre tenta empregar tecnologia sustentável. Ou seja, um sistema de produção segue etapas que atendem a processos justos, economicamente viáveis e ambientalmente adequados. Ouvindo isso, já dá para ver que é uma ideia muito boa e, se fosse realmente integrada à economia brasileira, ajudaria milhares e milhares de vidas. E no próprio site fala que esse movimento de recuperação da economia após o abalo provocado pela pandemia da Covid-19 pode gerar até 2 milhões de empregos. Até já tinha comentado a questão da empregabilidade do Brasil, ajudaria demais. Além, é claro, de ajudar o país a se tornar mais resiliente às mudanças climáticas que ocorrerão e poderão ocorrer de novo, graças ao coronavírus e também ao aquecimento global. E esse foi o vídeo de hoje. Obrigado se você assistiu até aqui. É sempre bom falar de economia, porque é algo que afeta diretamente a vida do brasileiro. E vamos torcer, né, para que essas políticas de economia verde e esses planejamentos que estão sendo feitos possam realmente acontecer e sair do papel. E, se possível, ajudar milhares de trabalhadores e vidas brasileiras.